A CBF FP presente aqui. E aí, com isso, fico muito feliz pelo trabalho que vocês desenvolveram no ano de 2018. Foi muito positivo para a nossa associação. Graças ao bom Deus, a associação cresce com o trabalho de cada um de vocês, fazem parte desse quadro. E desejo a vocês sucesso a partir de hoje, a nossa primeira etapa aqui na cidade de Cipó. Não tenho dúvida, se fizermos um grande campeonato no ano de 2018, vamos fazer um grande campeonato também no ano de 2019. E eu conto com a participação e colaboração de cada um de vocês, que vocês são peças fundamentais para o processo do sucesso da nossa associação. Vocês são os grandes orientadores para essas bandas e as fanfarras que vão estar por aqui e nas outras etapas. Então, peço a vocês sucesso, tá certo? Tenho toda a firmeza, o compromisso de vocês, tá certo? E bem seriedade, para que vença o melhor. Aquele que me merecer, faça o seu trabalho e reconheça na pista. Vou mostrar muito bem o trabalho que cada um de vocês querem ajudar essas bandas, no sentido de ser orientadores, para que motivar essas crianças e adolescentes, tá certo? Vamos fazer a nossa oração, vamos começar o nosso trabalho. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofende. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Você que vai presidir, sem dúvida nenhuma, esse primeiro grande evento, essa primeira grande festa, que é o primeiro concurso de bandas e fanfarras da cidade de Cipó. Boa tarde. Boa tarde, amigo. Boa tarde a toda a população de Cipó. Nesse momento, gostaria de parabenizar a todos vocês, cipoenses, que estão aqui nesse momento prestigiando esse grande evento em comemoração aos 88 anos do aniversário da cidade de Cipó. Não tenho dúvida. Isso será um grande marco na história desse município. É evento esse nunca realizado. É um marco da gestão do prefeito Abel Araújo e toda a equipe. E ficamos muito felizes. Vai mostrar muito bem o compromisso, gente, desse concurso de bandas de fanfarras. Vai mostrar muito bem a importância das fanfarras de Cipó. Esse é o intuito, foi o intuito do secretário, o intuito do prefeito, de valorizar muito bem esses trabalhos que vão ser desenvolvidos nas escolas municipais. Então, com esse pensamento, tá certo? Está sendo promovido esse concurso de bandas e fanfarras, uma forma de fazer uma grande integração entre os municípios, mostrar muito bem que Cipó é uma cidade que tem uma grande responsabilidade com os projetos sociais, os projetos culturais e os projetos pedagógicos. Então você de Cipó, perceba muito bem esse grande evento, esses turistas que estão aí, né? as bandas de fanfarras de Salvador, Nazaré das Farinhas, Catu, Candeias. E assim, gente, prestigie, é um grande evento para a cidade, um evento cultural, um reencontro das famílias, né? A gente vê aqui idosos, crianças, adolescentes. Isso é importante, gente. É muito importante ver esses meninos, esses jovens, tá certo? Temos que estimular mesmo essa meninada participar ainda mais das atividades, das escolas, participar ainda mais das fanfarras de Cipó. E vocês prestigiem, tá certo? Parabéns, parabenizar também toda a equipe da prefeitura, também os diretores dessas escolas, e estão fazendo um trabalho muito importante para o resultado da educação desse município. Então vamos começar esse concurso com chave de ouro, né? A nossa filarmônica, por favor. A filarmônica, por favor. Pode chegar aqui para se iniciar. E as fanfarras municipais de Cipó pela ordem também, uma atrás da outra, para a gente dar abertura. Nas mãos do prefeito Abel Araújo, representando a banda Fandantas. Uma salva de palmas, gente! E agora, convido o representante da banda marcial Fanfarminda. Prefeito Abel Araújo, secretário de Educação, Maria José, o troféu de participação da banda Farminda. Uma salva de palmas, gente, para a banda Família, da banda marcial Fanzeca,
do Polo do Amari, para receber também o troféu de participação. Sigmar Leonardo, uma salva de palmas para o Polo do Amari, Banda Fanzeca. Recebendo também nas mãos do prefeito Abel e secretário da Educação, Maria José, troféu. Representante da banda marcial Famburi, para receber também o troféu de participação. O jovem Clemildo Ribeiro, uma salva de palmas, gente! O representante da banda marcial, para José de Nilson, para receber o troféu de participação. Cadê o grito dessa galera maravilhosa aí? Tem algum fanfarrão aí? E nosso Brasil tá dando 3-1, viu, PT? Tchau, tchau a todos e até mais. Fui, até quando vi.